No Brasil, ainda se considera que a iniciação à leitura deve ocorrer somente a partir dos 7 anos. Por isso, quando dependem apenas da escola para aprender, nossas crianças começam a ler muito tarde. Comecei a ler com 4 anos de idade. Parece pouco, mas não é tão pouco assim. Porque os rabinos pegam os menininhos aos 3 anos para ensinar a ler e é em hebraico, que é mais complicado. Eu comecei a ler em russo quando eu tinha 4 anos. E antes disso, eu fazia de conta que lia, porque os livros que meu pai lia para mim, livros infantis, eu conhecia de cor e sabia cada palavra em cada página de cor. Então eu folheava o livro e lia sem conhecer as letras. Eu lembro que quando eu comecei a aprender a ler, eu estudava numa escolinha particular e a minha mãe conta que nessa escola as professoras acreditavam que as crianças não aprendessem a ler antes dos 7 anos. Então, uma coisa que eu lembro muito das pessoas da minha família contando é que a minha mãe foi nessa escola para conversar com os professores e dizer que eu já sabia ler e eles diziam que era impossível e que quando chegasse a época certa, eu ia aprender a ler. Na mesma época que eu entrei na escola, eu comecei a trabalhar com meu pai numa quitanda que vendia frutas, verduras. E naquele tempo a gente usava muito jornal e revista para embrulho. E eu perguntava para o meu pai o que estava escrito na revista, o que estava escrito nos jornais. E o meu maior sonho era saber escrever todas aquelas palavras que aquelas pessoas escreviam no jornal e na revista, né? E o meu pai era semi-analfabeto, lia muito pouco, mas ele foi me falando o que era cada letrinha e algumas palavras também que ele conhecia. Quando a minha professora terminou as sílabas simples, né, que seria assim para começar o primeiro livro, começar a ler mesmo, eu já lia de tudo, né, tudo que ia aparecer. Só que eu sempre fui muito tímida, muito discreta, então a professora nunca soube que eu sabia ler. Era como se eu fosse estragar o prazer dela me ensinar, né? E eu cheguei na escola e disse para a professora: professora, eu já li toda a cartilha. E ela não se deu conta porque achou que eu estava. Ler seria folhear. E eu cheguei, peguei o livro e falei: eu vou mostrar para a senhora, eu já li toda a cartilha. E quando ela percebeu que eu estava lendo, ela me proibiu e disse: olha, você não pode ler mais, você tem que só fazer a lição que eu estou dando. Muitos leitores precoces não têm características peculiares, como inteligência acima da média ou privilégios sociais, mas têm algo que a maioria não possui. Consideram a leitura algo valioso e se acham capazes de ler. É difícil uma criança aprender a ler quando se espera dela o fracasso. É difícil também ela aprender a ler se não achar finalidade na leitura. Todos que leem, leem para atender a uma necessidade pessoal. Saber quais são as notícias do dia, que novidades a revista traz, qual é a receita do prato, como montar um equipamento, quais são as regras do jogo. Leem para aprender os encantos de um poema ou as emoções de um livro de aventuras. A leitura como prática social é sempre um meio, nunca um fim. Ler é resposta a um objetivo, a uma necessidade pessoal. Mas como será que nasce a necessidade de escrever? Esta sala é a minha sala de máquinas, onde está a máquina de escrever, não o computador, e onde eu não redijo, mas passo a limpo as coisas que eu escrevo. Eu escrevo mesmo naquele cantinho meu na sala, naquela poltrona muito confortável, ao lado dos telefones, da porta, da televisão, da cozinha e de tudo, e lá eu leio. E penso, invento as coisas e escrevo. Escrevo à mão num caderno com caneta Bic. E lá eu escrevo, corrijo, deixo para depois, revejo. E quando acho que está pronto, aí eu venho para essa sala aqui e para essa maquininha de escrever velha de guerra. E então, datilografo, não digito, datilografo. Os textos e corrijo à mão mesmo e mando para a editora, batido a máquina, corrigido à mão, com anotações e sugestões e coisas assim. E é desse jeito que eu trabalho.
Bom, esse aqui é um diário de poesias que na década de 60 as amigas escreviam umas para as outras. É da minha irmã, Monique, que é educadora, que é mais velha que eu, e eu achava o máximo. E tem todas as coisas lindas, todas bem escritinhas, coloridinhas das amigas e tal, e eu resolvi escrever também. E é interessante porque é uma coisa de novembro de 63, então eu tinha acabado de completar 5 anos. Aí dá para ver mais ou menos como é que era que eu escrevia nessa época. Essa ideia do diário é um bom motivo para a criança escrever. Mas o diário não é apenas uma brincadeira de criança. Você, que é professor, também pode escrever suas memórias sobre o período em que foi alfabetizado. Documente suas experiências e depois as socialize com seus colegas de curso. A troca de experiência é uma boa forma de aprender. Como vimos, muitas pessoas aprendem a ler e escrever sem entrar na escola. E a experiência com a leitura e a escrita na vida cotidiana tem um grande valor. Só se aprende a ler e escrever quando se vê um sentido para isso. Temos de ter a capacidade para oferecer tanto às crianças como a jovens e adultos ainda não alfabetizados bons motivos para que eles queiram conhecer, descobrir e agir no mundo em que estão inseridos. Para tornar os alunos bons leitores, para desenvolver muito mais do que a capacidade de ler, o gosto pela leitura e um compromisso com ela, a escola precisa mobilizá-los internamente, pois aprender a ler e também ler para aprender requer esforço. Para se alfabetizar, os alunos devem ver na leitura algo interessante e desafiador. Uma conquista capaz de dar autonomia e independência, e devem estar confiantes. Condição para enfrentar o desafio e aprender fazendo.